E tá frio, né? A gente vai bebendo água no frio e é perigoso pros rins. Aliás, quem tá dando dicas de prevenção e também tratamentos é a nefrologista da Santa Casa de São José dos Campos, a doutora Ivete Sattelmaier. Mas a Sol tem um toque agora pra você que quer ter na segunda-feira um momento de prazer, de alegria, né, Sol? Bora lá passear. Um dia no Vale Sul Shopping, aquele dia e momentos cheios de alegria e únicos. Momento almoço em família, na praça de alimentação com mais de 30 opções. Desejo de sobremesa? Tem diversos cafés e comidinhas, vai fazer compras com as amigas, são centenas de marcas de moda, se divertir com os amigos, que tal jogar um boliche, pegar um cinema com o que tem de mais moderno, passar um momento romance aí com seu amor, são vários restaurantes de gastronomia apaixonante, enfim, são momentos únicos que você compartilha com pessoas especiais. Vale Sul Shopping está com você todos os momentos, porque você é especial. Aliás, alguém postou uma foto ontem, né, Luquinha? Tomando um suco detox. Pois é, tava lá no Vale Sul. Que delícia que foi, viu, Solange? Muito bom isso, né? Bom, tem uma pessoa na linha para conversar com a gente. Alô, boa tarde. Boa tarde. Quem tá falando? É, Dina, de Taubaté. Ô, minha linda, obrigada pela participação aqui no programa, viu? Um beijo, pessoal. Nossa, de Taubaté. Eu adoro o programa, assisto todos os dias. Ah, obrigado pela companhia. Linda. Obrigado mesmo, viu? Então, qual que é a dúvida, amiga? Eu queria falar com a doutora que há alguns dias eu estou urinando muito, muito, muito mesmo. Assim, de cada 40 minutos, assim, uma hora, assim, eu estou urinando. E eu, cada vez que eu urino, eu tomo bastante água. E a urina está saindo branca, claro que como se eu estivesse urinando água. Então, hoje eu fiquei, assim, muito nervosa, assim, com muito medo. Eu fui no laboratório, colhi uma urina, pedi para colher uma ureia, uma creatinina, um hemograma, e isso eu colhi hoje, porque eu fiquei com medo. Tá, então, a sua urina está bem clarinha, minha linda, é isso? Está branca, branca. É. Então eu queria saber, doutora... Tá, o que boa que pode tarde. Ser? Olha só, se você está com muita sede, a urina está ficando sem estar concentrada, você teria que também ter feito um exame de glicose, que é para ver diabetes. Que o diabetes faz você ter muita sede, aí você toma água e você urina bastante. Então vai urinando bastante e às vezes nem dá tempo de concentrar. Então seria interessante você fazer um exame de diabetes também para ver isso, tá? Ok. A Georgina, que tem diabetes, pergunta isso. Então sim, Georgina, quem tem diabetes tem mais propensão. Tem mais propensão. A ter fazer, problema de rim aí. Então viu? Tem que tomar cuidado. E às vezes a glicose é que está alta. Ô, Luquinha, a gente sabe que tomar água faz bem pro rim. Agora ia japonesada aí com saquê. Gente, tá precisando tomar mais água e menos saquê, viu? Porque olha só que engraçada essa curiosidade do dia de hoje. Gente, não é pra surtar. Na verdade, o mundo tá surtando, porque noivos do Japão, eles podem se casar com noivas da realidade virtual, com cerimônia e tudo isso em Tóquio, viu? O conceito vem de um game animado, onde os jogadores podem desenvolver um relacionamento e ter uma namorada no mundo virtual. O noivo Iwasa Hyo, que a gente tá vendo aí, ele ficou muito feliz com a cerimônia e diz ter achado a noiva ideal. Solange, dá pra acreditar nisso? Não é demais? Tanto homem faltando no mundo, o homem vai lá e me casa com a uma virtual, gente. Não, não é demais, rola, né? Você vai ralar e rolar com... Ah, esquece. Não dá pra saber, Sol. Não dá. Luquinha, o Jorge Luiz, ele tá aqui no nosso live, aqui no Facebook, ele diz o seguinte: a minha esposa tem muita dor nas costas e ultimamente inchou o tornozelo. Qual a ligação dos rins com dor nas costas, inchaço nas pernas, nos tornozelos, doutora? Olha só, o rim, nós temos dois rins, fica na parte lombar, é aqui atrás nas costas, então tem que ver se não é o rim ou é a coluna. As dores confundem muito, só que a coluna normalmente não incha os tornozelos, então é importante ela ver se está filtrando bem o rim, se ela não está com alguma infecção, que até uma infecção pode reter mais líquido, ele fica mais preguiçoso, então é interessante que faça um exame de urina. Um exame de urina simples com uma cultura você já consegue ver, e depende da altura que está doendo, né? Uhum. E não confundir, nem todo inchaço também é problema de rim. Mas todo inchaço você tem que verificar se tem algum problema. A Joana, a gente sente muito, viu? A Joana Farias está abrindo o coração aqui, Luquinha. Ela disse que ela não aceita. O irmão faleceu de infecção generalizada devido a uma infecção urinária. A gente sente muito, mas são os desígnios da vida. É a única certeza que a gente tem. Bom, eu tô com uma pergunta aqui que eu achei interessante. Ela quer saber se problemas nos rins
pode causar fadiga, fraqueza e até anemia. Sim, isso é um sinal, isso é meio interessante, que a gente não falou sobre os rins quando param de funcionar. Isso é um dos sintomas, anemia, porque o rim da gente é que produz o hormônio chamado eritropoetina, que não causa anemia, que eles são como se fosse a mãezinha dos glóbulos vermelhos. Então, quando o rim não funciona, isso não é produzido e aí acaba causando anemia. E quando o rim não funciona bem, você vai ter fadiga, você vai ter essa anemia, você vai ficar com dificuldade para andar, vai ter inchaço nas pernas, principalmente nas pernas e nos olhos. Então, prestar atenção. Né? Mas isso já é um sinal bem avançado da insuficiência renal, okay, quando os rins já estão parando mesmo. Bom, para variar, no intervalo, a gente sempre pede para os nossos entrevistados falar: ah, depois você entra no Facebook e responde, por favor. Doutora Ivete vai fazer isso, vai responder aquelas perguntas que não conseguimos fazer aqui no ar. A gente agradece sempre as suas orientações, viu, doutora Ivete? Ai. E tem beijo para mandar, né? Eu agradeço a vocês, agradeço a Santa Casa e quero mandar um beijo lá para o pessoal da Nefromédia, um abração que o pessoal está lá assistindo, e para o meu pessoal em casa, para o meu marido que está se recuperando em casa também. Um beijão para você, Renatinho. Obrigada, viu, doutora Ivete. Zaio Verde, começou a semana. Bora nós, né, Solange? Obrigado, doutora, pelo carinho, prestação de serviço aqui para a gente de casa, né? Obrigado pela participação também. E amanhã, você que está se apertando nas contas vermelhas, né, gente? Que é difícil, né, Sol? É, ele já está aqui no estúdio, de olho no programa, para saber o que vai ensinar para a gente sair do vermelho. Fiquem com Deus, a gente vai fazer compra com o Vale Shop, a gente vai se apegar nele e ser feliz. Beijo no coração. Tchau, tchau.